Vai. Tá filmando? Tá filmando. Olha aí, pessoal, que eu agarrei ali. Chega pra perto. Vem mais. Olha aí, ó. Esse bicho aqui é que uns chamam de jiboia e outros chamam de saramanta, que é a parenta da jiboia. Esse bicho aqui, ó. Esse bicho aqui, ele é uma espécie de um bicho Arriba, se a bicho, que não tá pessoa- vendo ela toda, não. que se a pessoa não que se a pessoa não zangar ela é um bicho que não é inofensível. Ela não agride ninguém, ó. Ela não ofende ninguém, a não ser se a pessoa for para pegar esse bicho, é botar para pegar e pronto, não é ficar muitas horas zangando ela que ela não gosta. Olha, ó. Bichona aqui, pai d'égua, ó. Jiboiona, ó. Saramanta verdadeira. Aí. Eu canto uma música pra ela. Canta. Olha aí, Luizinho. Que eu agarrei pra ti, só pra te vir buscar. Pra te soltar lá no quintal da tua casa, pra comer aquele rato guabiru. Chega mais pra perto, só. Não, tá bom. Aí, ó. Diga que não é verdade que vai voltar. Diga que de mim não quer se separar. Ando tão desesperado, com o coração apertado, e a saudade de você vai me matar. Diga que não é verdade que vai voltar. Diga que de mim não quer se separar. Ando tão desesperado. E o quê? Com o coração apertado, e a saudade de você vai me matar. Hoje choro arrependido, meu peito e o meu coração anda partido. Tô sentindo a tua ausência, com a dor na consciência. Mandei meu amor embora, tava fora de mim, foi da boca pra fora, da boca pra fora, da boca pra fora. Tá aí, ó. Tchau aí.